motorista, beleza? Próximo aí para mim, por favor.
motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. Qual foi o motorista? Quer matar todo mundo? Obrigadão, valeu. Vai descer, motorista. Opa, tudo bom? E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pro senhor. E aí, motorista, suave?
Cuidado. E aí, motor, beleza? Tudo bem? Obrigado. Como está? Tudo bom?
E aí, motor, beleza? Suave.
trabalho para você. Olá, motorista. E aí, motor, beleza? Cuidado. Não deixa essas paradas não, tá maluco? Motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Tranquilo, beleza? Olá, tudo bom? Valeu aí, bom serviço pra vocês.
O motor acelera o ônibus.